Fala família, tudo bom? 5 motos pra jogar na ribanceira e tacar fogo! Pessoal, é o seguinte, essa lista aqui, eu espero que a maioria de vocês não se chateie comigo. Quem tem alguma dessas motos também não se chateie. Isso aqui é a minha opinião e também baseado nas experiências que eu tive e nas expectativas que eu tive com cada uma dessas motos, tá? E outras por questões óbvias, tá? Vocês vão entender. Em quinto lugar, a GSX 1300R Hayabusa. É isso aí, galera. Hayabusa. Em quinto lugar. Era uma moto que eu tinha muita expectativa. Já quis ter uma Hayabusa. Era meu sonho de consumo essa moto. E aí eu coloquei nessa lista de tacar na ribanceira, jogar na ribanceira e tacar fogo. Porque ela não é tudo isso, galera. É uma moto que vai ficar mais parada do que em movimento. Porque ela não dá pra ser uma moto urbana. Quem usa essa moto no meio urbano é um guerreiro ou guerreira. É um verdadeiro campeão ou campeã. Porque a moto é pesada, ela não faz curva, ela não tem uma ciclística boa pro trânsito urbano. É uma moto muito pesadona, gastona, sabe? Cara de se manter, cara de se adquirir. Então eu não vejo vantagem nenhuma em ter uma moto dessa. Como eu falei, se você quiser comprar pão ali na esquina, você vai ter preguiça. Você vai olhar para a moto e você vai pensar, eu vou de carro. É melhor. Porque é muito pesada. Eu tiro isso porque a Bandidona também é pesada. Era uma moto que me dava preguiça. Só de olhar para pensar em ir na padaria, às vezes até ia. Mas depois eu comecei a ficar com preguiça. A Bandidinha também é assim. Eu fico com preguiça só de olhar. Dá preguiça só de tirar ela do lugar. E não é porque eu sou baiano não. Daqui a pouco vem piada aí. Não é isso não, galera. A moto é muito pesada. Então a Hayabusa é mais pesada ainda. Então não acho que vale a pena. Não é uma moto que me surpreendeu. Muito pelo contrário. Jogou água fria. Deu um banho de água fria em todas as minhas expectativas. Eu queria tanto essa moto e queria uma branca. Era meu sonho. E eu tenho certeza que eu poderia até realizá-lo. Posso realizá-lo, mas não tem interesse nenhum agora. Porque eu sei que uma moto dessa é uma moto estradeira, uma moto pra você botar na rodovia. E quantas vezes no ano que eu vou viajar? Quantas vezes no ano você vai viajar? Não, você não vai viajar toda hora, tá? Claro que tem gente que pega o final de semana, dá um rolê aí na rodovia e tal, mas isso aí é a minoria das pessoas faz isso, tá? Uma grande minoria. A maioria. Vem, meu irmão. A grande maioria vai deixar a moto parada e vai rodar uma vez, duas vezes na semana. Sei lá, uma vez na semana, três vezes no mês, duas vezes no mês. Não é uma moto para uso diário. Claro que tem guerreiro e guerreira que usa, tá? Em quarto lugar, sim! BMW F800GS. É isso aí. Eita, que muito proprietário vai me xingar, vai me mandar para aquele lugar. Mas é isso aí. Me decepcionei muito com a BMW F800GS. Era uma moto que eu queria comprar também. E eu tinha muita expectativa pelo fato de ser uma moto trail. Era uma big trail, mais voltada pro off-road. E achava que ela era uma moto que vibrava menos pelo fato de ter um motor bicilíndrico, mas me desse, e que tivesse uma qualidade na sua construção, tá? Mas o que eu vou dizer para vocês é assim, não é que a moto é ruim, não é isso. Mas eu particularmente, claro, isso aqui é uma visão particular, me decepcionei muito com a F, a 800GS, pelo fato dela vibrar, galera, vibra. A moto vibra bastante, tá? Quando você chega numa tal rotação, a moto começa a vibrar. E eu fiz o teste nessa aqui, ó. Uma moto excepcional, do meu querido Jonathan. Uma moto toda muito bem cuidada. Uma moto 2012.
Mas eu achei muito vibradona a moto, vibra pra caramba. A moto é um trator, a moto tem um motor muito bom. Mas, de acordo até com as críticas do Jonathan, ela tem alguns problemas de elétrica, principalmente na parte do bloco ótico, que queima toda hora e é difícil ficar você toda hora trocando a lâmpada. Ela tem alguns problemas também de ferrugem nas hastes dos retrovisores. Assim, é uma coisa inaceitável para uma moto de quase 50 mil reais. É inaceitável. Quando você compra uma moto de 150 cilindradas baratinha, né, até 10 mil reais, não é que é aceitável. Tudo bem, não me entenda errado. Não dá pra gente aceitar em nenhuma condição, né? Porque moto é caro pra caramba. Mas quando você paga 50, quase 50 paus numa moto e a moto enferruja, é complicado, né? Mas o que me deixou mais decepcionado é que ela não é tanta coisa assim pro preço que cobram dela, tá? Pra galera que gosta de enduro, que gosta de off-road, deve ser uma moto maravilhosa. Mas eu que não tenho esse perfil, que sou um perfil mais on-road, uma grande decepção essa moto. Foi uma grande decepção. Manutenção cara, moto cara de aquisição. E não é lá essas coisas. Então, BMW F800GS tá na quarta posição. Na terceira posição, ela, que eu pouco falo, já falei alguma coisa antes, mas é a Shinerai Bolt 250. Essa moto é um terror. Essa moto é um terror. Quem comprou essa Bolt 250 só se arrependeu. Tem calafrios, acho que todas as noites. Vai, meu irmão. Ó, essa aí é bonitinha. Quem comprou a Bolt 250 da Shinerai, e aí eu não tô falando da Shinerai não, tá? Tem gente que acha que eu não gosto da Shinerai, eu não gosto da Trax. A Trax eu tô fora. Mas a Shinerai tem boas motos cinquentinha, boas motos de baixa cilindrada, de acesso, motos acessíveis para quem não tem grana nenhuma, para quem tem pouquíssimo dinheiro. Mas isso aí é uma outra história que eu vou contar para vocês. Mas eu não tô falando da Shinerai, eu tô falando da moto mesmo, tá, pessoal? Porque eu tô falando de, falei de BMW, falei de Suzuki, são marcas excelentes. Agora eu vou botar essa Bolt aí no pau. Em terceiro lugar, a Bolt 250, moto terrível, linda. Eu fiz até um vídeo falando, empolgado. E aí, minha decepção. Pensei, pô, a Shinerai lançou uma moto 250 custom, que o mercado tá precisando tanto de uma moto custom. Uma moto bonita, bonita mesmo. Achei o design dela interessante, bonito. Algumas pessoas compraram exatamente por causa disso, mas a moto é péssima, pessoal. Acabamento horrível, as peças enferrujam. O motor dá problema. A moto tem todo o conjunto é ruim pra caramba, tá? A moto, quem é, só você procurar aí, bota aí no YouTube Bolt 250. Você vai ver gente xingando, gente chateada, gente com raiva, gente com vontade de tacar a moto, jogar a moto na ribanceira e tacar fogo e fazer a dança da chuva. Então, em terceiro lugar, Shinerai Bolt 250. Essa aí não recomendo pra ninguém. Acho que não tem mais nenhum doido que vai comprar uma moto dessa. Ó, mesmo se você tiver pouco dinheiro, não vai nessa não, tá? Porque o dinheiro que você gasta, se você comprar por 2 contos, você vai gastar pelo menos mais 2 aí pra deixar ela operacional, tá? Então não faz isso não, cai fora. Em segundo lugar, claro, claro, claro que tinha que ser essa aí. Honda CB300. Claro, né? Ô, você acha? Vocês acham? E aí eu digo todas as CB300. Não presta, galera. A moto não presta. Mas aí o que eu tô dizendo que não presta, não é... Deixa eu até me corrigir. Antes que alguém fique muito nervosinho e me xingue. E eu tenha material vasto aí pro Instagram. Vamos lá. Eu acho a CB300 linda. Ô, irmão, poxa, você tem que se decidir pra onde é que você quer. Você quer ficar aqui ou quer ir pra lá? Eu acho a CB300 linda. Ela é uma Mini Hornet.
Uma moto que quando foi lançada eu fiquei impressionado. A Honda deu uma tacada de mestre com o design. Deixa eu passar esse cara aqui, que esse cara aqui não sabe pra onde vai. A Honda deu uma tacada de mestre quando lançou essa moto. Eu fiquei impressionado com o design, com a... o quanto ela era próxima à Hornet, né? Então foi considerada até uma mini Hornet. Pra sua época, ela foi muito aclamada, né? Eu gosto do design. Acho uma moto bonita e acho uma moto que tem uma ciclística boa. Tem gente que acha ela dura, não acha ela confortável, mas eu acho. Acho uma moto confortável, acho uma moto que tem um conjunto bom, assim como a sua irmã mais alta, né? Então, quando a gente chega na parte da motorização, aí sim, aí o bicho pega, a moto é terrível, aí é uma porcaria. Aí o que eu tô falando, galera, é de motor, tá certo? Não estou falando, vou até me corrigir pra ninguém pensar que eu tô achando a moto por inteiro uma porcaria. Não é isso. Mas essa moto aí, só pelo motor trincar, pelo cabeçote trincar, que é o maior problema dela, a trinca no cabeçote, ela já não vale. Então se você tá pensando em pegar uma CB300, assiste esse vídeo aí que eu vou colocar agora no card. Esse vídeo aqui. Assiste. Assiste, você vai entender por quê. Tem muita gente que fala: ah, tio Chico, eu tô pensando em pegar uma CB300. Hoje você compra a CB300 por menos de 10 mil reais. Menos de 10 pau você compra uma CB300. Sabe por quê? Porque o cara tá doido pra vender a moto. O cara tá louco, loucão pra vender. Pra comprar uma melhor, pra comprar uma Twister 250 que não trinca e que não vai dar dor de cabeça pra ele. E ele tá doido pra vender também pra não jogar na ribanceira, tacar fogo e fazer a dança da chuva. Então, cai fora. Não seja a bola da vez. Não seja a bola da vez. Não compra essa moto. Essa moto trinca o cabeçote. Ah, tio Chico, mas aí eu troco o cabeçote. Sim, e aí? Mas tô brincando. Em relação a troca de cabeçote, basta trocar o cabeçote, tá resolvido. Muitas não trincam de novo. Isso eu tô brincando, tá, pessoal? Eu tenho que zoar, né? The zoeira never ends. Brincadeiras à parte, trocando o cabeçote resolve sim, tá? Resolve, mas é um barato que sai caro, tá? Você vai comprar uma moto aí por menos de 10 pau, troca o cabeçote, mas você vai ter aí uma mão de obra cara, você vai ter que ver se a Honda troca o cabeçote, e aí a Honda às vezes não troca, ou se trocar, ela vai cobrar um valor de mão de obra caro, tá? Porque você tem que fazer a troca na concessionária, tá? Dá jeito, dá sim, tá? Não vou ficar também esculhambando a moto por inteiro, não. Dá jeito sim, trocou o cabeçote, lavou, tá novo. Ela fica beleza, muita gente faz as adequações. Mas é uma moto que você tem que fazer pastilhamento, enfim. Pastilhamento a cada 20 mil quilômetros é complicado, né? Mas enfim, CB300, cai fora, cara. E em primeiríssimo lugar, claro. Quem? Qual? A do Mussum! A do tio Mussum. A que o Mussum gosta. Não é o Mé, não. É a XRE300. Claro, né? Ó, agora até 2016. Tá? De 2009 a 2015, cai fora. Cai fora. Que é, olha, pode, se você for num shopping, num estacionamento, e você olhar uma CB300 ou uma XRE300, faz o seguinte. Dá uma olhadinha no cabeçote dela. Vê se não tem uma babinha. Passa o dedinho no cabeçote. Cuidado se o motor estiver quente pra você não queimar o dedinho. Mas dá uma olhadinha se não tá babado. Se não tem baba baby. Eu tenho certeza que 90% das suas amostragens terão alguma babinha. Então, XRE300 até 2015, cai fora. É o mesmo problema da CB300. Baba, trinca cabeçote, problema, tá? Ah, mas tio Chico, eu troco o cabeçote, lavou, tá novo. Verdade, lavou, tá novo. Trocou o cabeçote, ela, né, tá de novo, beleza. Mas o problema é o custo que você vai ter. Ah, tio Chico, mas e se for comprar uma moto que já tenha cabeçote trocado? Beleza. Mas se o cara lhe mostrar as notas, ele mostrou a nota, ó, tá trocado o cabeçote, foi trocado, foi feito serviço na Honda, ou foi feito serviço aqui do cabeçote na retífica tal, na oficina tal, tá aqui nota fiscal comprovando, beleza, vai fundo, tá? Mas se você não tiver nenhum tipo de comprovante que trocou o cabeçote,
e que foi feito um serviço decente na moto, cai fora, bicho. Cai fora, tá? Hoje você tem aí... Hoje é uma moto muito valorizada, mas eu não entendo por quê, tá? É uma moto tão valorizada até 2015. Passou disso aí, a moto tá beleza. A Honda aí já deu um jeitinho. Muita gente fica falando, ah, porque trinca. Eu conheço 2018 que trincou. Cadê? Mostra aí. Cadê? Mostra, eu quero ver. Ah, mas é de um amigo, de um amigo, de um amigo. Ah, porque é a moto da polícia que... Tá bom, e aí? Cadê? Prova? Mostra. Eu quero ver um proprietário de 2018, de uma moto 2018 ou de 2017, que tenha lançado um vídeo com provas. Aqui, ó, trincou. Eu não vi nenhum até agora, tá? Existe aí, claro, a Honda se queimou demais com essa moto. A moto já é uma auto-queimação. Por tanto problema, a Honda não se prontificou a chamar, fazer um recall e a resolver esse problema aí. Queimou o filme da moto, mas tem gente que compra ainda, principalmente as antigas. Então, XRE em primeiro lugar, claro, né, quem conhece meu canal sabe que XRE até 2015 é uma moto de dar calafrios, de jogar na ribanceira e tacar fogo. Mas aí agora eu quero conclamar vocês, meus inscritos, façam a sua lista 5 motos para jogar numa ribanceira e tacar fogo. Eu tenho certeza que vocês terão motos incríveis e que eu vou adorar ler. Motos incríveis para jogar na ribanceira, tacar fogo e fazer a dança da chuva. Deixa aqui no comentário. Vamos lá, a maioria de vocês, por favor, né? Vamos lá. Vamos deixar os xingamentos de lado, vamos deixar a chateação de lado com o tio Chico. Isso aqui é minha opinião, deixa a sua opinião. Ao invés de me xingar, deixa a sua opinião, né? Para de ser mal criado, menino mal criado, ao invés de ir pro play e brincar com os amiguinhos. Escreve aqui, pô. Você que tá chateadinho comigo. Então você, meu querido inscrito, deixa aqui seu comentário, coloca aqui sua lista 5 motos para jogar na ribanceira e tacar fogo. Um beijo para vocês e até amanhã. Beijão!